sexta vez consecutiva que o Hospital da Luz está presente como serviços médicos oficiais e assistência à corrida do Benfica e à corrida da Pequenada. Apesar da chuva, a corrida foi um sucesso. Penso que estiveram presentes cerca de 11 mil participantes, dos quais há que dar uma saudação especial aos cerca de 400 colaboradores do grupo Luz Saúde, que também estiveram presentes e que ajudaram a tornar este evento muito bem sucedido.